pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. O mistério bem possível de, sabe? É muito estranho, gente. Eu tô sozinho em casa, minha irmã tá dormindo ali no quarto. É a bebezinha, tá? Tô cuidando dela. Gente, eu escutei uns barulhos estranhos aqui. Eu tava deitado aqui na cama, né? Aqui na cama, aqui, na minha mãe. Aí, mano, cheio de força. Cheio de força pra caramba, gente. Tá cheio de força. Tá muito cheio de força, tá? Tá muito cheio de força. Aqui no quarto da minha mãe, meu pai fez a janela. Ali atrás da janela tem um quartinho. Aí tem a escada pra cima, né? Aí tem uns azulejos assim, de buraquinho. Que dá pra ver aqui dentro. Mas não dá pra ver porque a janela tá fechada lá. Aí, não, mas é que tem esgoto, areia ali. Deve ser rato, pode ser rato furando, não sei. Gente, mas eu tô escutando um barulho real. Mas não é de pessoa, gente. Não é de pessoa. Minha irmã tá dormindo ali. Gente, ela tá toda largada ali no cama. Mas aqui tá minha salinha, sabe? A salinha daqui de cá. Mas, gente, tá um barulho. Muito estranho. Vocês têm que ver, gente. Vocês têm que ver mesmo. Porque é muito estranho. Meu videogame tá aqui. Xbox 360 tá. Meu Xbox 360. Gente, eu tava escutando esses barulhinhos da. Sabe? Uns barulhinhos assim. Aí, sabe? Eu que tô com medo, velho. Tô brincando, eu não tô sozinho, tá? Mas eu tava escutando uns barulhinhos assim. Eu tô com minha avó aqui em casa, minha irmã tá dormindo. Claro que eu não vou ficar aqui sozinho com minha irmã bebê, né? Eu escutei, tá, gente? Eu escutei alguém. Escutei um barulho. Acho que foi minha cachorra. Não, se for minha cachorra, eu vou ficar muito bravo, viado. Mano do céu, não brinco com a minha coisa, não. Gente, eu vou botar em primeira pessoa aqui, tá? Aqui. Eu vou botar em primeira pessoa. Calma aí. Aí, gente, botei em primeira pessoa. Que foi, mano? Botei em primeira pessoa porque eu quis fazer um trocinho, né? Um negócio. Mas a Meca tá rotando eu aqui, ó. Botei em primeira pessoa aqui. Só pra vocês verem, sabe? Vocês viram mais alto um pouquinho. Que foi, Moana? Calinho no dono. Calinho no dono. Mas, gente, eu tô escutando barulho real. Eu não sei se tá vindo dali. Ó, tá ali ou de lá pra trás. Que tem no quarto da minha avó também tem uns negocinhos. Vou lá pra mostrar pra vocês. Calma aí, ó. Primeira pessoa. Ó, lá, gente. Lá. Tá lindo aqui, o real do carro. Pronto, entrei aqui no quarto da minha mãe de novo. Mesma coisa que tem lá no quarto. Gente, se inscreva no canal. Ative o sininho. Eu vou falar pra vocês bater quantas metas? 50 mil likes, tá? Meta.
de likes. Bate, eu acho que vocês conseguem bater a meta desse like aqui, tá, gente? Falou, fui!